Muy buenas compañera, muy buenas compañero. Ya estoy en Portugal y Portugal me ha recibido con un gran temporal. Pero bueno, estamos aprovechando el tiempo y la primera parada ha sido una visita obligada al maestro, al grandísimo, al enorme pescador portugués, Antonio Simões, quien muy amablemente me invitó a su casa, a Lessa da Palmeira, una localidad muy cercana a Porto. Y aparte de pasar dos días con él hablando sobre pesca, aprendiendo, escuchando historias, enseñándome las artes tradicionales de pesca de su zona, también me ayudó a planificar lo que será esta ruta por Portugal, en la que me ha quedado claro, tanto por su parte como por otros amigos como Manuel Monteiro y otros compañeros portugueses, parece que nos centraremos más del centro hacia el sur de Portugal. Lo que es toda esta zona norte, es prácticamente todo playa, tenemos solo algunos espigones para pescar, pero tampoco es el tipo de pesca que buscamos. Así que la semana que viene pienso que ya estaremos encaminados hacia el sur en busca de esos pesqueros, de esos acantilados tan bonitos que tiene Portugal. Sin más, os dejo con el maestro Antonio Simões, que tiene mucho que decir. Creo que es muy valioso el contenido de este vídeo. Y estuve dándole muchas vueltas a si lo doblaría o si pondría subtítulos. Al final he decidido poner subtítulos porque creo que es muy importante escuchar la voz del maestro. ¡Vamos allá! O primeiro momento da minha vida foi desde que nasci. Conforme te expliquei, eu nasci aqui junto ao mar, vivo no mar e estava destinado a ser pescador para toda a vida, porque quem nasce no mar e nasce numa zona característica como a que tu vês nas filmagens, nas fotos que tiraste, tudo isto pertence ao nosso DNA. A nossa forma de estar com a vida é relacionada com o mar. Costumo dizer que tudo que está para trás das minhas costas para a terra não me interessa. Interessa-me simplesmente a vida no mar. Portanto, desde que nasci e vivi aqui, comecei pescando, tenho 60 anos de idade, comecei pescando aos 7 anos de idade, 10 anos, portanto foi 50 anos dedicado a esta vida e continuarei a dedicá-la até continuar a ter saúde, para poder andar por aí, por esses areais e por estes mares afora, buscando as bobinas, o sargo, tudo aquilo que me dá prazer, ao fim e ao cabo, que é estar perto do mar. Pois, como tudo na vida, há gerações que passam e gerações que nos marcam profundamente. Sendo eu casado com uma família de pescadores, o meu sogro, é sogro falecido, foi mestre de sardinheiro, minha sogra foi cortadora de sardinhas nas fábricas de conserva em Matosinhos. Convém realçar que nos anos 40 havia mais de 100 fábricas de conservas aqui em Matosinhos, em Leixões. Portanto, toda a gente que vivia perto do mar, essencialmente trabalhava para o mar. E devo toda esta existência do mar e todos os conhecimentos adquiridos a mestres que já faleceram, mestre Tio António, meu mestre e tio Tio Tony, mestres daqui de Engenheiras, mestre Violas, mestre Vieirinha, que já partiram há muito tempo, e nos dias de hoje, mestre Zé Maria, de quem eu aprendi muito ainda com ele, ainda é vivo, ainda é pesca, e que me transmitiu todo o resto do saber relativamente a todas as artes e formas de pesca. Porque não estamos a falar só de sargos, estamos a falar de todas as artes de pesca que um pescador de terra ou de barco lida. Porque se
se aprendi com o mestre Zé Maria a engodagem aos robalos de noite para pescar robalos enormes de noite, é uma arte. Se aprendi a pescar com amostras artificiais elaboradas por mim aos robalos de noite, foi o mestre Zé Maria que me ensinou. Portanto, pescando ao fundo, pescando de embarcada, pescando em todas as formas e artes possíveis, imagináveis, pois esses conhecimentos foram adquiridos por pessoas que realmente eu nunca mais posso esquecer, foi aquela que eu mencionei. O dom de ser pescador são 2% e 98% são trabalho. Isto é, 98% das tuas capacidades em seres um bom pescador têm que ser realizadas ao longo dos anos, ao longo das décadas, principalmente pelo seu meio ambiente. Isto é, eu costumo dizer que o meio ambiente é que faz o pescador. Se o meu meio ambiente onde nasci é o mar, pois as características que um pescador deve ter, inatas ao sítio onde nasce, é aquilo que o mar lhe ensinou. Porque se eu sou um pescador urbano, que vivo a 200 km do mar, que nunca tive essa experiência com o mar 50 anos como eu tive, pois é muito difícil entender, ou através da internet, ou através dos meios de comunicação, audiovisuais, etc, etc, que como é que se devem comportar no mar. E então, aquilo que eu peço a todos os pescadores, que não sejam do meu meio elemento mar, e que venham de outras origens, e que venham fora do litoral, é que o principal elemento que tenho é humildade em saber aprender. Porque se não tiverem humildade em saber aprender e saber escutar, julgando que aos 30 anos de idade já sabem tudo, eu não os caracterizo como pescadores com grandes capacidades para poderem ir mais além. Acima de tudo, humildade, saber escutar aqueles que aprenderam com os velhos mestres e que respeitam os velhos mestres, respeitar quem estão a escutar e aprenderem, se quiserem tanto aprender, porque se um jovem é bom ao spinning, não quer dizer que seja bom ao spinning, somente ao spinning. Todas as outras artes que estão inseridas no mar, se calhar não as sabe, não as conhece. E se tiver o gosto de ser um pescador completo, pois terá que aprender com os pescadores que percebem todas as artes. Porque a pesca de spinning é uma pesca relativamente recente. Aqui não se pescava com spinning, aqui pescava-se com amostras artificiais feitas por nós, elaboradas em borracha, virgem, angulas, como vocês chamam, nós chamámos aqui borrachas, pingalins, e nunca usámos o spinning para tirar robalos durante a noite. E portanto, hoje em dia um jovem tirar um robalo, ou dois, ou três, ou quatro, ao spinning com modelos cromáticos feitos por uma máquina igual para todas, não é muito difícil pescar lubinas nesse sistema, porque está tudo elaborado por factorias que fazem esses modelos, e é só lançar para dentro da água e esperar que uma lubina seja apanhada. Portanto, aquilo que eu peço essencialmente quando vierem para o mar e queiram aprender é ter humildade, e essa é a principal motivação que um jovem pescador, ou mais novo ou menos novo, tenha em vista saber escutar e saber aprender. Pois a Galícia, conforme te expliquei, dá-se para nós, existem três condições essenciais para que possamos ir à Galícia. Primeiro, tens de compreender que toda a costa portuguesa é banhada por grandes rios com grandes caudais. Portanto, fisicamente, nós estamos limitados da pesca no inverno, principalmente quando vêm os grandes sudoestes, os grandes noroestes, todos esses rios, desde cima, Rio Lima, Rio Minho, Rio Lima, Rio Cábado, Rio Douro, todos esses caudais desses grandes rios com as grandes chuvadas de inverno trazem detritos, trazem matérias orgânicas, trazem sedimentos, se vão depositando ao longo da costa. Ora, esses detritos, essas lamas, quando os noroestes e os ciclones e as tempestades de sul ou de norte vêm,
todas essas lamas e todos esses detritos se levantam e, portanto, a água fica completamente escura, impraticável para pescar. Uma das razões que vamos para a Galiza é porque vocês não têm rios a desaguar. Vocês têm rias cristalinas, puras. A vossa cor de água no norte da Galiza é sempre uma água apetecível para pescar. Uma água verde, uma água oxigenada, uma água sem esta cor marrom, como vocês chamam, aqui em Portugal. Depois, a segunda disposição para ir para a Galiza é a condição física dos pesqueiros. Isto é, vocês têm na Galiza, até onde pesco, até à fronteira de Cedeira, desde Oiá, La Guardia, até à fronteira de Cedeira, pesco há mais de 20 anos na Galiza, vocês têm condições físicas para poderes pescar com águas límpidas, com águas oxigenadas, coisa que nós cá em Portugal no inverno não temos. E a terceira, acima de tudo, para mim é a beleza natural da Galiza. A Galiza tem particularidades como Corrobedo, Castro de Baroina, Finisterra, Múrcia, Priorino, coisas belíssimas que me dá um prazer enorme lá estar, pelo menos durante o fim de semana, em que me escapo do stress do dia a dia, do trabalho, e onde eu posso de facto relaxar, porque são quilómetros e quilómetros de costa onde não vejo um pescador e onde estou com a natureza, estou com o mar, estou com os animais selvagens, e isso para mim é extremamente importante. Até mais acima de tudo do que pescar peixes, é pescar amigos e viver essa essência pura da Galiza, que é única, que não existe mais nenhum lado da Península Ibérica que não seja aqui. Pois, há muitos sítios favoritos. Se me disseres em termos de beleza, eu gosto muito do Corrobedo, aquela zona do Cacho de Barona. Aí coincidimos. Sim. Gosto muito da zona de Finisterra, entre Finisterra e Múrcia. Gosto muito. E as outras zonas também, Cabo Vilã, Lache, também são zonas bonitas. Não falo aqui de Malpica e Roncudo, porque em termos de viagem, para muitos pescadores portugueses não é problema, mas para mim é, porque desde que chegámos a Santiago e que temos que fazer o desvio para Malpica, temos que atravessar uma serra, que são quase 70 km de curvas e contracurvas, para chegar a Carvalho. De Carvalho, a partir daí, podemos fazer as nossas orientações para Roncudo, para Malpica, Cabo Santo Adrián, Cisargas, etc. Portanto, sinceramente, não gosto, depois de um dia de pesca cansativo, não gosto de fazer essa serra durante a noite, não gosto de viajar em curva e contra curva, e portanto evito ao máximo de ir para essa zona. Não que não seja bonita, mas evito ao máximo por causa das condições de estrada. Gosto muito da zona de Pantim, também muito bonita, também muito, ainda algo selvagem, e dizer que não gosto de toda a costa da Galiza, gosto. Agora, há pontos principais da costa que gosto mais do que outros, obviamente, que são menos urbanizados e que são mais selvagens. É um estado de alma que não posso descrever. Um verdadeiro pescador, com alma de pescador, sabe o que é que eu estou dizendo. Porque pescar é um mistério. Se na pesca não existisse um mistério, se não existisse, se tudo fosse tão matemático, programado, já não existiriam peixes no mar. Portanto, como isto não é uma ciência exacta, o estado de alma de um pescador é um estado de alma que se liga através de uma linha para dentro do mar. Eu, quando estou pescando com uma linha junto ao mar, estou sentindo todos os murmúrios do mar através dessa linha. O mar fala comigo. O mar transmite-me quietude, silêncio, paz, tranquilidade comigo próprio. Todos os meus males da parte de terra
todos os meus maus se expurgam num estado sensorial em que estou pescando e estou revendo todos os momentos mais felizes da minha vida e, ao longo de 50 anos de como pescador, daquilo que eu mais fui feliz no mar. E portanto é essa essência, é essa alma de pescador, ao fim e ao cabo é a alma de comunicar com o mar. Pois é, uma jornada para o Sargo, para irmos à Galiza, porque temos que compreender, nossos hermanos têm que compreender que daqui do meu local onde eu estou, a Leste da Palmeira, Matosinhos, Leixões, são 320 km para lá e são 320 km para cá, então são 700 e tal km. Uma das particularidades que nós temos que ver é principalmente o estado do mar, o período de vaga e a hora da vazante e da enchente. Para nós é sempre importante chegar a um lugar, a um pesqueiro, mais conhecido ou menos conhecido. Isto tem a ver com, o ser mais conhecido ou menos conhecido tem a ver com a concentração de sargos que existem em determinadas zonas. Aquilo que eu tenho vindo a reparar ao longo desde o ano 2000 que pesco na Galiza, estamos a falar há 21 anos que pesco na Galiza, aquilo que eu vou sentindo é que o peixe nas zonas mais urbanizadas e mais concentradas de pescadores, o peixe vai cada vez mais escasseando. Se, por exemplo, nós íamos ao Cabo Homem há 15 anos, 20 anos atrás, pois encontrávamos cardumes de sargos com 2 kg, alguns com 3 kg, cardumes imensos. Hoje em dia, vais ao Cabo Homem e se conseguis fazer uma pesca boa de 6, 8, 10 peixes, já é muito bom. Portanto, cada vez que vamos mais ao para norte, encontramos maior concentração de cardumes. Porquê? Porque não há tanta urbanização, não há tanta concentração de pescadores e existem locais que, por norma, durante a maior parte do ano, concentram sempre muitos sargos. Mas, essencialmente, para irmos aos sargos, temos que estudar o ponto de maré em que a maré vai começar a repontar ou para cima, escolher o ponto de maré, escolher o período de vaga, e essencialmente é isso. Nós nunca vamos, se temos mar de metro, pois eu tenho pesqueiros para mar de metro na Galiza, e até prefiro o mar de metro no inverno do que o mar grosso, e prefiro o mar grosso no verão do que o mar chão no verão, que é difícil encontrar. Mas, por exemplo, eu tenho um pesqueiro para um metro, e se a maré vai repontar e vai tornar a descer naquele período, eu sei que nesse pesqueiro, tanto a repontar para cima como a repontar para baixo, vai dar sargo. E portanto, tanto pode ser uma vaga de 1 metro, como pode ser vaga a 1,5 metro, 1,70 metro, 2 metros. Acima de 1,5 metro, 1,70 metro para pescar ao peão já não me agrada muito. 2 metros já tem que recorrer a outro tipo de pesqueiros mais recuados para poder fazer a minha pesca com naturalidade e sem grandes perigos e sem grandes incómodos. E portanto, essencialmente é isso. Período de vaga no ponto em que eu quero ir pescar, mar no ponto em que eu quero ir pescar, e a cor da água, pois a cor da água é aquela que nós sabemos. Geralmente, quando uma borrasca do norte da Galiza vem de Biscaia para baixo, pois a água poderá estar um bocadinho no primeiro dia, um bocadinho mais tapada, um pouco, mas aquele verde nunca desaparece. No dia a seguir já estará um verde esmeralda, um verde oxigenado, e portanto essas características são essenciais para se ir pescar sargos ao norte da Galiza. Porque de todos os peixes que conheci até à data e o seu comportamento, o sargo é o mais errático. Se o comportamento da lubina tem comportamentos certos durante a noite que nós sabemos que em determinadas condições de lua, de temperatura de água, de bancos novos de areia que trazem comedria, nós sabemos que a lubina tem um comportamento
normal, igual, durante as horas da noite em que se vão passando os dias. Se encontrarmos um cardume de lubinas na primeira noite, às 3 da manhã, pois nas horas seguintes da semana que vai decorrer, a lubina estará lá. Ora, o problema das grades em Espanha é que o sargo é um peixe completamente errático, não tem comportamentos de um dia estar lá e no outro dia estar a seguir. Portanto, podemos encontrar os sargos num ponto estratégico em que temos sargos, nesse dia não ter sargos. Procurar explicações para isso. Pescadores profissionais me explicam muitas vezes que há determinadas alturas do ano, por exemplo, em que o sargo está procurando a lula de bico pequeno. Nós chamamos a lula, a lula pequenina. Pois o sargo, quando anda atrás dessa lula, se afasta da costa e vai comendo essa lula enquanto ela existir ao longo da costa. Portanto, desaparece da costa para comer essa lula, a lula pequenina. Outras vezes é o patelo. O patelo também condiciona muito a pesca. Eu, uma vez na frouxeira, não encontrávamos os sargos. E vi-o nas gaivotas defecando algo muito grosso em cima de umas rocas. E então fui averiguar o que é que as gaivotas andavam comendo. Elas andavam comendo patelo. Portanto, o patelo devia estar aos milhões do mar. Ora, o patelo, estando nas algas, submerso, de pendurado, é um alimento fácil para o sargo. O sargo não precisa de vir comer mexilhão quando tem um contingente tão grande de patelo nessa zona para comer. E então afasta-se da costa, ou para o próximo da costa está a comer patelo, não vem comer mexilhão. Essa é uma das explicações, mas não são todas, porque eu não consigo encontrar explicações, por mais que lógicas que sejam, de mar, de morfologia do terreno, de mexilhão, de muita comedoria, e eles estarem uns dias e outros não estarem. Não consigo encontrar explicações até agora, ainda não as encontrei. Estou formulando, estou tentando fazer aqueles que sejam previsíveis, mas acho que nunca conseguirei isso. Que bom. Bem, a pesca à boia, temos que definir duas características. Há a pesca à boia com a boia normal, standard, e há a pesca do peão. Chamar a pesca à boia ou a pesca do peão não é a mesma coisa. A pesca do peão foi inventada pelos portugueses, pelos alentejanos, no sudoeste alentejano. Portanto, no sul de Portugal, essa boia chamada peão, que é uma boia de forte calado, com 60 gramas, 50 gramas, para enfrentar mares mais duros, é uma chamada pesca do peão. Dizer-me assim, vamos pescar com uma boia de caneta, uma boia de 10 gramas, 11 gramas, uma boia de caneta muito levezinha, muito leve, com um fio de 0,18, 0,20, numa escarpa acidentada, pois eu considero que existem grandes pescadores de boia no sul de Portugal, como no norte de Portugal, que não são conhecidos na internet, outros são, não vou referir nomes porque esses nomes são conhecidos, mas a pesca à boia perde-se nos tempos, porque a pesca à boia, na essência, eu não vejo asturianos pescando com boias caneta, vejo-os pescando com umas boias artesanais, feitas cor de laranja e branco, portanto não são as boias chamadas boias típicas de caneta. As boias de caneta são muito fusiformes, que aguentam 10 gramas, 8 gramas, 6 gramas, depende do estado do mar, é uma pesca fina, uma pesca, eu digo que a pesca à boia nesse sentido é uma pesca muito peculiar, muito sensível, que não é qualquer pescador que pesca, não é qualquer pescador que executa essa pesca. Geralmente nos concursos, das tainhas, etc, etc, os nossos pescadores vão aos prémios internacionais e etc, e trazem sempre bons prémios, primeiros prémios, segundo, terceiros prémios, na pesca à boia, com essa boia tão sensível. Portanto, pescar à boia nas Astúrias não é a mesma coisa que pescar à boia de caneta no norte de Portugal ou no sul de Portugal. Pescar ao peão é uma coisa completamente diferente. Aí garanto que a pesca de peão foi inventada pelos portugueses, pelos alentejanos, há muitos anos atrás. São períodos que nunca mais se esquece e que
e que, por mais experiência que tenhamos ao longo de uma vida de 50 anos de mar, nunca devemos voltar a repetir o mesmo erro. Foi um erro, foi uma lição muito dura. Eu respeito muito o mar da Galiza. Os pesqueiros de Sargos são muito difíceis de pescar, não é uma pesca fácil, e todo o cuidado é pouco. Pois eu estava pescando no Cabo Turinhã, do lado, portanto, do lado sul, virado para a ilha de Turinhã, pescado ao peão, e os sargos, à medida que a maré ia vazando, os sargos estavam numa plataforma de pedra mais avançada. Eu cravava os sargos de terra, puxava os sargos, mas eles se perdiam na placa, rompendo a linha, rompendo tudo. Portanto, eu não conseguia trazer os sargos para mim. Então, à medida que o mar recuava, eu observava o período de vaga por trás da ilha de Turinhã. E, portanto, há mais de uma hora que não vinha uma vaga, que não vinha uma vaga de 2 ou 3 metros, não vinha uma vaga de trás da ilha de Turinhã. Portanto, decidi avançar para ficar mais de frente para os sargos, poder cravar e puxar para os meus pés. Quando de repente estou pescando, olho para a ilha de Turinhã e vejo uma vaga na ordem dos 3 metros, 4 metros, partindo na ilha de Turinhã, dando a volta à ilha e vindo de frente para mim, com uma velocidade tremenda, com uma velocidade que não me deu hipótese de escapar, de fugir, porque ela vinha com uma velocidade tremenda. Pois tive que me defender dela, não havia hipótese de fuga, e finquei os meus pés e finquei a cana, curvando-me um pouco à espera do embate da vaga, pois a vaga vinha com tanta força que me levantou no ar, puxou-me as pernas para o ar, como um touro de 500 kg, me levou no ar, deu duas voltas no ar e me colocou num rego de água profundo nas minhas costas. Portanto, eu fiquei submerso completamente num rego de escoa da água. Portanto, a vaga vinha, mandou-me para trás e me fez cair num rego onde depois a água do mar me teria que levar para baixo. Era a única solução, porque o escape da água era por ali. Pois eu fiquei submerso perto de um minuto. Se não fosse a minha experiência como pescador, começasse a contorcer-me, abrindo a boca, etc, etc, julgo que seria ali a minha última hora e a minha despedida que o mar me teria levado. Só que mantive-me tranquilo, não tive medo, abri os olhos e vi duas vagas ainda passando por cima de mim, vi nitidamente as águas cristalinas e o sol por cima passando. Mantive-me lá no fundo porque a minha roupa, dizendo que um pescador com a roupa toda vestida consegue nadar, isso não é verdade, não é mentira. As botas de montanha, o casaco, o chaleco pesado de água, para proteger-me do frio, manteve-me no fundo completamente. Eu não me conseguia mexer. E, portanto, quando o mar me tentou levar, o mar começou puxando-me, só que eu estava tão pesado que a força da água contorcia as minhas pernas como uma centrifugadora de uma máquina de lavar, e portanto me moveu-me apenas 50 centímetros, eu senti-me deslizar e mantive-me ali, até que a força do mar se esbateu, a vaga passou, a vaga foi escoando e levantei-me com água pelos joelhos. Estavam dois amigos meus em cima de uma pedra, chorando-se, abraçando-se, porque viram o meu gorro a mais de 100 metros da costa, julgando que era eu, o meu corpo, com aquele meu peso, já a 100 metros da costa, boiando ou qualquer coisa, que tinha morrido. E eu me virei para eles e eu, não, mas não morri nada, estou aqui, vou querer pescar, me ajudem a levantar porque tenho que mudar de roupa e quero continuar a pescar, e fui pescar na mesma. Vá. É assim, temos um pouco de culpa numa percentagem algo reduzida, não temos 50% de culpa, não temos 70% de culpa. Devo-te lembrar, em Póvoa do Caraminal, descarregavam a frota do Cerco da Sardinha, descarregava 150 toneladas de sargos por ano. Estamos falando disto há 10 anos atrás, 15 anos atrás.
agora descarregam o Sargo e as bobinas em Ribeira. Mas Póvoa do Caminal era o porto principal para descarregar o Sargo. E eu sabia do número de quantidade de quilos, porque na pensão onde eu ficava, a senhora comprava, ia à Póvoa do Caminal comprar sargos para assar em La Chapa, na Chapa, e me dizia a quantidade, eu, da lota, me diziam a quantidade de sargos que tinha entrado. Ora, não havendo o defeso da desova do Sargo em Espanha, tanto profissional como lúdica, o que acontece é que, na principal altura em que era preciso proteger o Sargo, ele não é protegido. Porquê? Porque está mais vulnerável, tanto por terra, com os pescadores lúdicos, tanto por mar, nas zonas de bancos de areia, onde tem que atravessar para vir à costa a desovar. E, portanto, se a pesca lúdica tem, de facto, muita culpa, nós pescadores lúdicos também temos muita culpa, porque não há o defeso da desova do Sargo. Portanto, enquanto continuarmos a pescar na altura do defeso da desova do Sargo, então temos nós culpa, pescadores lúdicos, como tens profissionais. De pesca ao fundo, pescando com pomo a 10, 15 metros da beirada, com um maciço de sardinha, mas esmagada apenas com as mãos, grandes farrapos de sardinha, portanto vão para o mar, nós metemos bolas de sardinha para dentro do mar, na hora da reponta, ainda para baixo no primeiro dia, para chamar os grandes robalos, que isto é uma pesca de grandes robalos, não é uma pesca de robalos de quilo, ou poderá vir um robalo de quilo no meio, mas é uma pesca para tirar um robalo numa noite de 7 quilos, 6 quilos, 8 quilos. E então, numa dessas noites, estava engodando, o meu companheiro de pesca não chegava, e eu estava cheio de trabalho, de ir ao carro, buscar os baldes, engodando, maciçando com as mãos para dentro do mar, esperando sempre com a cana da mão, porque um pescador de fundo, pescando ao sargo, às lubinas, com este tipo de engodagem, tem que estar com a cana da mão. Temos o pomo a 10, 15 metros da beirada, portanto, temos de estar sempre na cama na mão para fazer a carvagem do grande robalo. E esse meu amigo não chegava. E estávamos em 98, e quando chega de repente, muito estressado, muito complicado, e me diz que morreu a Lady Di. A Lady Di morreu, a Lady Di morreu, a Lady Di morreu. Mas que raio, quem é a Lady Di? Ajuda-me a engodar para dentro de água, porque estamos quase perto do alvorecer, estamos quase perto do amanhecer, e o robalo vai comer agora, a esta hora. E a Lady Diana morreu. Ei! A Lady Diana morreu, sim, morreu em Paris e bateu num não sei onde, num poste, sim, morreu a Lady Diana. E então eu fiquei em silêncio, naquela noite, e ao nascer do dia cravo um robalo de 5 quilos e dediquei esse robalo à Lady Di. Portanto, chamo esse robalo desse dia o robalo de Lady Di, porque foi na noite em que a Lady Diana morreu em Paris. Essa é uma das histórias, podia te contar muitas mais, mas se quiseres conto muitas mais, mas vou-te contar uma de um pescador mestre e amigo que pescava comigo, e ainda quando o encontro abraçámo-nos e já não pescámos juntos, porque ele continua a pescar por aí, pelas noites, por aqui, por estes mares todos, não sei, que ele anda por aí, Mestre da Maria, e estávamos durante várias semanas construíram uma monoboia para a descarga do crude lá fora, a 3 milhas do mar, para descarregar o crude numa monoboia, os subpetroleiros, para virem para a refinaria aqui de Leste da Palmeira. Depois, com aquelas explosões, eles estavam fazendo os tubos para ligarem à monoboia, com aquelas explosões no mar, nós estávamos no bar, bebendo, comendo qualquer coisa, tudo tremia, não, era impossível irmos ao mar, nós não acreditávamos que o valos, ou os sargos, ou seja, que for, que tipo de peixe for, aquelas explosões no mar, 200, 300 metros, uma milha, pudessem meter o peixe para a terra. Não, o peixe estava todo para fora, não era impossível. Até que uma das noites eu vejo caminhando pela areia Mestre Zé Maria, com a pesca do buldo, com a pesca do artificial, como nós chamamos,
da pesca da amostra, da bolacha amostra do... Em asturiano chama-se o pichelinho. Pichelinho, sim, com a amostra do pichelinho. Amostras próprias para a noite, têm as coisas próprias para a noite, não são amostras para pescar de dia, são amostras para pescar de noite. E vi meu mestre Zé Maria caminhando pelo areal com o seu cigarro na boca, e estando eu no bar, tinha a minha cana de pendurada no bar, disse ao proprietário do bar, ao Zé, Zé, eu vou lá abaixo, vou pegar na cana, vou ter com o Zé Maria, porque não sei o que é que o Zé Maria está ali fazendo. E então, acerco-me de Zé Maria, nós para pescar nesse sistema usámos uma bota calça até ao peito, com o cinto bem apertado aqui e com um arco para pendurar o peixe, à medida que vamos cravando o peixe, desferrando, para não perder tempo, pomos um arco dependurado pela guelra, pomos os robalos dependurados num cinto que está aqui amarrado. E eu chego à beira do Zé Maria e pergunto, Zé, o que estás aqui fazendo? Estou pescando, mas já sentiste algum peixe, alguma lubina? Não senti nada. E então eu disse para o Zé Maria, Zé, estás pescando com plomo ou sem plomo? Nós geralmente nas zonas do areio, em pedras, em fundos mistos de pedra e areia, como conhecemos bem o terreno, geralmente dois parceiros pescando, um pesca com um pomo de 2 a 4 gramas na ponta do chibelim e o outro pesca sem pomo no chibelim. Isto é, um pescador está pescando mais acima e o outro com um pomo de 2 a 4 gramas está pescando mais abaixo, para determinarmos em que ponto de água, em que camada de água que está o robalo. Porque o robalo tanto pode estar à superfície como pode estar mais fundo, um pouco. E então fazemos esse teste. Quando eu ponho o plomo, faço o primeiro lançamento, cravo um robalo de 4,5 kg. Zé Maria olha para mim, não diz nada e continua pescando. Cravo um robalo de 2 kg a seguir, cravo um robalo de 1 kg a seguir, cravo outro robalo de 3 kg a seguir. Quando enchi o meu arco e já não conseguia com o peso do peixe, Zé Maria me disse, vai levar o peixe ao carro, e me perguntou, estás pescando com plomo? Sim, estou pescando com plomo, mestre Zé Maria. E mestre Zé Maria mete um plomo, não estava pescando com plomo, mete o plomo. Eu quando meto a primeira leva de peixe ao carro, venho para baixo, mestre Zé Maria já tinha meio arco cheio de robalos com esse sistema. O que é que nós detectámos? Detectámos foi que o peixe com as explosões não fugiu, veio para a terra e estava todo acardumado numa zona de 100 a 200 metros, estava todo acardumado no fundo. Todo encostado uns aos outros, robalos grandes, robalos pequenos, robalos enormes, estava todo acamado naquela zona. Andámos uma semana tirando robalos e foi a nossa maior pescaria, juntos mais de 150 kg de robalos, porque os robalos tinham vindo para a terra, não tinham fugido com as explosões do mar. É muito difícil responder essa pergunta, porque os jovens que aprendem hoje em dia, com 30 anos, 35 anos, 25 anos, têm experiência que leem na internet, têm experiência do spinning, têm experiência daquilo que lhes vendem as marcas. E essa regeneração... Nas outras artes de peixe, de pesca, eu não a vejo, porque estas artes de pesca que eu falo, eu não vejo, já tive alguns jovens ensinando-lhes, mas depois desistem, não têm essa vontade de continuar aprendendo e cada vez que eu passo nestes areais, cada vez vejo menos jovens, vejo jovens ao spinning, mas isso acho que é uma arte que aprenderam com os média, com os audiovisuais da vossa geração. Não com a minha, porque tudo que eu aprendi foi com os mestres que me ensinaram, não foi com audiovisual, não foi com nada. Portanto, tudo o que eles aprendem hoje em dia é através de amigos que pescam nessa arte, ou que pescam ao peão, e vão se adaptando. Dizer que há uma geração que foi ensinada desde pequena,
no mar da forma como eu fui, haverá muitos casos aí em Portugal, não digo que não hajam, há, com certeza, muitos mesmo, mas que por aqui na minha zona não os conheço, não os conheço. É que tentem aprender com os mais velhos, que se ensinem, tentem ouvir, escutar no terreno, na areia, conversando com velhos pescadores, pescando com pescadores de outras idades, não estando sempre lendo, vendo os YouTubes, ou vendo os fóruns de pesca, ou de artes que vêm manejando através de um vídeo, porque a prática é essencial na pesca. Quanto mais praticares e mais horas estiveres no mar, mais vais aprender a perceber o mar. Sem isso, não é possível aprender estas artes todas em tão pouco tempo. São décadas de aprendizagem e isso constrói-se. E quem tiver de vontade de o fazer, com certeza irá lá chegar. Descobrir o mistério, a chave de noite, como é que as lubinas comem nos nossos aparelhos artesanais, uma manada de um cardume de robalos, é preciso perceber o mistério. É preciso perceber como é que isto funciona durante a noite. Não é qualquer noite, não é qualquer lua, não é qualquer temperatura de água, não é qualquer movimento de areias, não é qualquer aspecto físico que ignorem que iria trazer resultados. Há sempre o dia da sorte, essa é a sorte chamada sorte do principiante, mas essa sorte acabará rapidamente, porque depois as grades irão ser sucessivas e até leva alguns a que até que desistam porque não capturam nada. Muito bem, acabamos. Obrigado. Espero que... Eu não sei se falei mais espanhol do que português. É melhor traduzir isto para espanhol, porque senão... Portugal, para mim... Comecei a falar portugal ao fim da entrevista. Portunhol. Falaste-se portunhol. Portunhol. A mim vais-me apanhar muito fácil falando assim. Perfeito, entendi-no todo perfeitamente. Ok, amigo. Vamos. Vale. Bem, espero que hayas disfrutado como eu desta charla. De esta fuente inagotable de conocimiento y sabiduría. Así que si te ha parecido valioso este vídeo, te invito a que le des a me gusta. Si todavía no estás suscrito al canal, te invito también a que te suscribas al canal y actives la campanita para que no te pierdas mis vídeos semanales de esta aventura en furgoneta, pescando sargos y aprendiendo sobre pesca por toda la costa. Y si no quieres perderte mi día a día de este viaje, también puedes seguirme en Facebook e Instagram. Nos vemos la semana que viene. Un fuerte abrazo y buena pesca. ¡Chao!